it. That's what I'm talking about. Wait. Okay, now, from the beginning. Hit it, boys. Prorrogamos o casamento para 2021 e, novamente, não pudemos realizar a cerimônia. Neste momento, já não sabia se era devido à pandemia ou se era um sinal pela segunda vez para eu pensar melhor. E hoje, posso dizer na frente de todos que realmente era um sinal de Deus, que o amor é paciente, que você é a mulher da minha vida, que me apaixonei desde o primeiro dia e tenho a certeza que na saúde e na tristeza, conforme os votos que fizemos, vamos viver juntos e felizes para sempre. O amor é definitivamente paciente. Ele é bondoso, tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor que vem de você é lindo, também é bondoso. Ele é gentil, leve, travesso, cuidadoso. Ele é muito mais do que eu imaginei que eu ia viver um dia. Ao cuidar de você, da nossa família, da nossa Rominha Furacão e de todos os furacões que vierem, da nossa casa e do nosso amor. O amor, ele precisa ser cultivado, que o casamento é muito mais do que essa celebração, mas a escolha é diária. Aí eu te escolho. Todos os dias, com o mesmo frio na barriga do nosso dia 12, para sempre.